No corre-corre do setor comercial sul, cores e formas envolvem quem passa por aqui. É que entre os prédios fica a Casa de Cultura da América Latina, ligada à Universidade de Brasília. Em 2018, ela comemora 30 anos. Tudo começou em 1987, um ano depois do Festival Latino-Americano de Arte e Cultura. O evento foi promovido pela UNB e fez história no cenário brasileiro e dos países vizinhos. Além disso, serviu de inspiração para a criação da Casa de Cultura, que hoje busca manter a produção artística do continente integrada. A casa foi criada, por um lado, para absorver a guarda, né, das obras que foram doadas pelos artistas e pelos países que tiveram participação, no festival, e ao mesmo tempo também para perpetuar, esse diálogo que se criou naquelas semanas em que o festival, aconteceu. A CAL, como é conhecida pela comunidade, hoje é um espaço de experimentação. Ela oferece um programa de residência em artes plásticas e também um projeto de ocupação das galerias. Pela proposta, os artistas enviam amostras do próprio trabalho para serem expostas na casa, um local de incentivo para quem está começando no caminho das artes. Foi bem legal essa coisa de ter todo esse espaço aqui para montar a exposição e conseguir pensar assim, no, em como as coisas iam ficar. E também o lugar que é a CAL, assim, com esse movimento que tem aqui fora, que então as pessoas passam, entram. Né? A gente está feliz. A casa possui quatro galerias, uma delas em formato box, que serve como vitrine para quem passa em frente à CAL. Além disso, tem um auditório para palestras e um futuro cinema. Para Diego Castro, artista plástico paulista, que está no mercado há 15 anos, o local e o ambiente são um diferencial para a arte. Na região que ela está, que é uma região mais central, eu acho que isso é muito poderoso para começar a constituir um novo público também, que não é o público que já está acostumado, que está dentro da universidade como estudante ou docente, mas as pessoas que estão transitando, que passam aqui diariamente. Ficou com vontade de conhecer? A Casa de Cultura da América Latina fica na quadra 4 do setor comercial sul. Boa arte e bom passeio!